entrada 6000, corno 008, e vai voar 5.000 para a Alfa 024. Após o 4065, necessitará de apoio ao sol? Afirma, foi informado ao centro, então solicita que após a parada da aeronave a gente vai manter a posição. Será necessário o reporte da aeronave até o gate de posição final. Houve vazamento do fluido hidráulico da aeronave. Reportsman ready for staff holding and confirm the first level you will request to hold. Program plan holds at level 320. The side of the side will be at your discretion and will be number 2 for Porto Alegre, okay? Então, no 544, se autorizar a descida para 6000 pés com ajuste no 015. 6000 pés, 025, na rua número 3. Gente, eu vou no 544 após desvios do Charlie X-Ray 007 para o procedimento da 31 de Caxias. Gente, após desvios, o Charlie X-Ray 007. RP, tudo 33, gol no 544. Rony Palé, gol no 225, passando 5.500. Sabe o que chama? É o gol no 225. Gol no 225, contato radar cruzando 5500 pés. Está autorizado o nível de voo 350. Tirga Uno Bravo, transição Olha. Sobe pro 350, Tirga Uno Bravo, gol 1225. Alegre, o 3801, agora vai precisar desvio à direita. TAM 3801, está autorizado desvio à direita, confirmando a proa? Será 120. Gente, o TAM 3801, estou autorizado desvios na proa 120, chamando o centro Curitiba 128, decimal 45, informando do mesmo dos desvios. 3845, obrigado, bom trabalho. Trone Palegre, boa tarde, Gavião 2, passando 710, na sua escuta. Gavião 02, contato radar, cruzando 710, está autorizado o nível de voo 065. Após cruzar o 1500 pés, autorizado direto o destino, até o limite da terminal, após o seu critério. É que após 1500, voa direto Serra Brava, Papaquilo, Gavião 2, autorizado 065. O Zulu Alfa Delta aciona o código 0106. Desvio à direita, proa 040 por 60 milhas. Confirmando? É o gol 1225. Gol 1225, confirme a proa que desvia? Proa 040 após vazédio. Gente, o gol no 225 está autorizado desvio na proa 040, por vídeo eu vou 350 sem restrições. Primeiro para 350 sem restrições, gol no 225. Azul 4690, centro Curitiba, 135, decimal 9. 359, centro Curitiba, 3420, certo. Autorizado, espera na seguinte posição, nível de voo 340, curvas pela esquerda, o 3420, embalde, rumo de Cotube. Confirme e, quando possível, sua família espera alternativa. Procedimento na 33, gol 1340. Azul 4065, está autorizado prosseguir descida para 4000 pés, o RNPI ANC da 129 está autorizado, reportando estabilizar o nacional. Polo Papa Serra Charlie November Charlie. November Charlie, torre. Boa tarde. Estamos aqui na posição 22. Solicita acionamento posterior táxi translado, pátio 3. Foi coordenado posição 42 com a administração. Charlie November Charlie, no momento o senhor vai manter a posição. Quando possível, lhe chamo. Tá, gente, vai manter a posição, quando possível a gente nos retorna. Obrigado. No momento, o Gavião 02 solicita desvio de 30 graus à direita para evitar a formação. Gente, autorizado o desvio de 30 graus à direita dentro da terminal, após o seu critério, e a subida para o nível de voo 065. Gente, desviando à direita, subida
165, aguardo o ultimato. Ok, obrigado. Zé 02 está estimando o Serra Bravo Papaquilo aos 2015. 2015, copiado. Bono 225, após desvios, está autorizada por Odianize, chamando o Centro Curitiba em 128.45. Após desvio, Voanize, controle Centro Curitiba agora 2845, Bono 225, boa. Centro Curitiba, boa tarde, Bono 225, passando de novo 75 em subida para o 350, tá? Desvio à esquerda da rota. 4391, mantendo, peixe, boa noite, zero, rapaz, para a descida. Temos esse da autorizada em vertical 150, 150. Reposta 37 milhas em contato lateral com a rádio. 1225, esqueça que essa autorizada, após o desvio, foi direto a Anísio. Mantenha o vertical 350. 390, gol 1225. Inicialmente, subiu o vertical 350 devido à aeronave no vertical 370. Mantenha o vertical 350, 1225. Sobe, mantém o 350, gol 1225. O Alfa Delta após subir a Rio está autorizado direto ao cais em Embarcadeiro, atentando-se ao eixo de decolagem da pista 29 de Porto Alegre e reposta na posição Beira Rio. Me aproxima. Oito zero uno, submantendo vertical 310, informação de tráfego 20 da passada 34 milhas no posto. Vertical 320, um alvo 320. Uno sobe restrito para o 310, tem um tráfego. Uno 76, a princípio estamos visual com o vento de 245.6 nós. E já teria uma previsão do tempo? Ainda negativo, o Uno 76. Visual 33, está negativo. Uno 544, o serviço radar está terminado, está autorizado a troca de frequência Uno 31 decimal 6. 3-1, pessoal, meia, 225? 225, chame no 261. Passando agora o Charlie X3-003. Mantenha a posição Beira-Rio. Conforme um estimado para o senhor de aproximadamente 5 minutos na posição Beira Rio, para depois aprovar o cais de Embarcadeiro, ok? Sim, manteremos a posição Beira Rio. Aproximadamente 18 milhas no nível de voo 200. Nível de voo 3860? Não, negativo, senhor. Nível de voo 200, aeronave à sua direita. 200, sim. E... Eu não sei como é, quando possível, a sua autonomia, espera. 5 minutos de espera para Florianópolis. Atende. Mateu 320 aqui nesse setor, vai iniciar a ordem, aguardando. Atende. Atende, 2506. 890 ações, muito obrigado aí pelo serviço. Não tem problema. Espera. Passou 4065, final
RNP Yankee, pista 29. Azul 4065, pista livre, pouso autorizado, pista 29, vento 240 graus, 059, QNH 1008, ciente do Pampam. Yankee, trem livre, pouso, pista 29, informando que após o pouso vai ter necessidade de rebote, vai parar sobre a pista. Ciente Azul 4065, informo que há viaturas dos bombeiros posicionadas. E assim que o senhor pousar, elas ingressarão na pista após o senhor pousar. Tá ok, muito obrigado. Tem livre pouso, pista 29, Azul 4065, Pampa. Correto, Azul 4065. Ciente, será coordenado com o centro. Afirmo, TAN 3801 no nível de voo 3. Obrigado. Gavião 02, reporte no limite da terminal. Confirmo. Gavião 02, reporte no limite da terminal. Não, Curitiba. Uso Alfa Delta na escuta do controle. Afirmativo. Estacional do código 0106. Negativo, 2000, pode acionar, 0106. Afirma, acione agora 0106. O Alfa Charlie, 0106. Meu uso o Alfa Delta, confirme a altitude no sobrevoo do carro de embarcadeiro. É 500 pés. Perfeito, 500 pés, está autorizado agora após virar rio o carro de embarcadeiro, reportando no carro. Ok, reportaremos livrando bem na rio já. O Alfa Delta, informa novamente para tentar Porto Alegre, o aeródromo, o eixo de decolagem, ok? Gente. Azul 4065, somente para informação, está ingressando a retaguarda da aeronave e na frente do senhor as viaturas do SCI dos bombeiros. Gente, Azul 4065, por favor, afirma que vai abordar 3 minutos para o corte do motor, situação controlada. Gente, no solo controlado, aguardando 3 minutos para o corte do motor. Azul 4065, a torre está ciente. Quantos minutos ainda tem? Espera o 4996.
24946, aguarde. Aparentemente, senhor, vai demorar bastante, porque o tráfego à frente acabou, provavelmente acabou de pousar e a pista vai ter que ser interditada devido a aeronave ter perdido a hidráulica, senhor. Um ótimo voo. Agora, 5 3 9. Recente, 4996, já apontando esferas com curva pela esquerda na altura do IAS, 4996. 5 3 0. Recente, então curva pela direita na Project com o 4996. Torre Palermo, Azul 4065, parado sobre a pista, motores cortados, aguardando o rebote. Ei, ciente, Azul 4065. 2 Curitiba, submantém o nível de voo 300, teve tráfego. Zero, submantendo o voo 350. Aguardando a aeronave da Azul aí, ao solo. E só pra confirmar, o nosso alternado é Florianópolis? Positivo, Mike Henrique Tango. Entrei em contato com a Coordena, eles falaram em caso de alternado Florianópolis. Paciente, nós temos aqui uns 30 minutos de espera, estão aguardando aqui o reboque aí. Você dá alguma informação pra gente, respondido? Ainda sem informação, assim que eles rebocarem a aeronave, a pista já vai estar liberada. Obrigado, estamos na escuta. Obrigado. Se a gente informar aqui qualquer coisa, chama a gente, por gentileza. Positivo, muito obrigado. O Azul 4996, reporte estabilizado na Projecom. O senhor deseja livrar o nível de voo 320? Paciente, será um pouco difícil, senhor. Existe uma aeronave à frente do senhor em esperas. Logo atrás do senhor também é o número 3, está em esperas no nível de voo 340. O senhor mantém o nível de voo 360. Confirme o motivo. Como é que está a nossa ordem para a Porto Alegre? A intenção é descer para o 250, que é o nível para a gente alternar por isso. Paciente, o senhor é o número 4. Inicialmente mantém o nível de voo 360. Azul 4065. Azul 4065, o reboque já está chegando aí. Nove meia, descida autorizada no nível de voo 150.
E o azul 4996, o senhor vai manter a pro. A pro que está mantendo, confirma. O Palegre ou SB Papa Lima? Prossiga. Oi, vou tentar falar com vocês, mas tá ruim, a gente tá um pouco longe. É, o avião da Azul pousou em emergência aí agora. É, nós estamos aqui acompanhando e da parte de vocês aí, se puder nos ajudar, vendo aí de logo o que está acontecendo, que já vão rebocar logo a aeronave e tal, porque senão nós vamos ter na Floripa, tá? Só para informar e a coordenação da funcionária. Se o comando da aeronave está no solo, eles já estão engatando o trio elétrico para rebocar a aeronave. Acredito que mais uns 5 minutos já estão fazendo o reboque. E aí acredito que vocês vão poder pousar. Sem problema. Então, a livre espera está presente e faço espera 10 milhas à frente, o 2506. Aproximação a presidente Proa, nível de voo 380 no 76. Na hora 76, tem. No 76, quando possível, só autonomia e alternativa. No 2, no 4, autoriza a gente descer pro 250. 4, Curitiba, aguarde. Aguarde, estamos autorizando a ordem para dar presente em posição. Curva pela direita, valde 220. Aqui, Mono 214, curva pela direita, nível de voo 360. O Gol 7692 submantém, nível de voo 340. Gol 7692 submantém, nível de voo 340. Autorizado o reboque, minha foto. 15 minutos, Florianópolis, alternativa. Sente 15 minutos de espera e Florianópolis, alternativa. Oscar Vitor Delta, negativo. A aeronave se encontra na pista sendo rebocada. Do 4065, por favor, solicitar as equipes de emergência liberar a passagem. Gente, eles informaram agora que eles vão dar a passagem. Obrigado. Então, 3420, a gente recebeu a informação agora da torre que não temos previsão, devido à aeronave ter pousado recentemente, e vai haver ainda um reboque dessa mesma aeronave e ainda a inspeção na pista para ver se for algum detrito.
nave já está sendo rebocada, por enquanto ainda não foi liberada, mas já logo em seguida já vai estar sendo liberada. Bom, fique em contato com a gente, tá? Se vocês por estar aí no aeroporto, tem uma informação quente aí pra gente, tá? Ok? Obrigado. Renato. Attention. Para o 996, o 4996, chame por aí para frequência 119.65. 4996, Curitiba. 4996, o 4996, chame por aí para frequência 119.65. Zona 56, Curitiba. Charlie November Charlie. Que minuto de espera para levar o barco, o avião para o trem? Recebemos informação agora da torre que em aproximadamente 10 minutos será liberada a inspeção da pista. Em quantos minutos? Daqui a 10 minutos, senhor. 10 minutos, senhor. 3801, Curitiba. Chame 1254. Gol no 214, solicita a órbita com curvas pela esquerda para ele dar uma formação. Sem problemas, 1214, pela esquerda, curvas pela esquerda está autorizado, 1214. Graças. Só para entender a sua última informação, com 10 minutos termina a inspeção ou vai começar a inspeção? Termina a inspeção, senhor. Graças, gol no 214. Prossiga. Em órbita, ainda com o número positivo,
No 76, foi informado que a inspeção da pista já está sendo efetuada. Informo para o comandante que para a liberação da pista é aproximadamente 5 minutos. Informo que temos 3 tráfegos para frente para a aproximação. O senhor seria o número 4. No 204, devido ao caráter das esperas e desvios, senhor, existe uma aeronave logo atrás do senhor fazendo espera também no nível de voo 320 e uma aeronave um pouco distante no nível de voo 340. Aguarde no 204. Está 3156. 3156, prossiga. Só pra gente coordenar aqui, senhor, a gente ainda é o número 1? O senhor é o número 2, senhor. Número 2, e provavelmente vai ser na chegada a Prodico Tudo? Seria? Mais 15 minutos. A aeronave já foi revocada da pista. Agora o pessoal só vai fazer a inspeção na pista e já vai liberar. Nada. Qual o nível que o senhor deseja? 200. São 2280. Autorizado, esse mantém o pessoal 2280 no 3156. Caminhota 280. Azul 2506, teve esperas na proa de Cotube, após Cotube foi o Papa Alfa 006. Cotube após Papa Alfa 006, livrando órbita da presença Azul 2506. E você está reduzindo aí? Iremos confirmar o 2506. Só foi autorizado essas duas aeronaves, senhor. Aguarde. O da 3420, o senhor deseja descer para o nível de voo 320? Da 3156, descer para o nível de voo 220. 220 da 3156. 506, o senhor consegue voar na planta do Papa Alfa 006? Descer
2506. 2506, vou direto para a Alfa 006, deixando o Nico 1 no 10. Deixando o 1-0, vou no Papa Alfa 006, 2506. Sete, dois desvios, 9003, autorizado desvios após penso. Gente, então vou direto para a Alfa 006, se possível. Direto para a Alfa 006, tá? 3156. Azul 2506, chame para Alegre 1201. 1201, azul 2506, boa. Boa, Santos 3420, senhor. Livre espera, curva direita na proa 265. Gente, o azul 2506, a sua identificação. Está autorizada a sua descida para 6.000 pés com ajuste 1.009. Se possível, manter um high speed em aproximação. Desça ao nível de voo 240. O senhor está pronto para o acionamento? Gente, o acionamento aqui é do comandante Oscar Victor Delta. Chame quando pronto para o táxi. Foi o Papa Alfa 006. E 220, tá 3156. Tente, deixa o seu reautorizado no pitbull 120. 120, tá 3156. Obrigado. 214, desça e mantém no pitbull 340. Quatro, você consegue curvar à direita na proa 010? É, então só consegue voltar a curvar à direita na proa 220? Esquerda 220, cara. 24. Faz o 2506, a forma indicada que manterá devido à redução. 2606, desça e mantenha o nível de voo 170. 170, voo 12. Vamos agora qual a sequência? Aguarde. Bravo. Precisa de algum apoio médico? Negativo, azul 465. Gente. A LBT do plano? 7692, chame 1359. 2 na boa.
19003, chame o centro Curitiba, em 126.1, alterna 127.5. 006, vou fazer pela esquerda, para ingressar para a Nacional Longa, fica melhor para evitar informações, vou 214. Se o senhor conseguisse voltar agora, seria maravilhoso, 1214. Tá, dá presente, tem condição, vou 214. Gente, da 3156, chame no 20.1. Gritar 3156. Gritar 3156, sem identificação, está autorizado a descida para nível de voo 080 na altura do Papa Alfa 006. 080, tá voando 006, está 3156. 420, patrocina a descida. 3420, aguarde. Romeu Lima, Índia Bravo para a cópia. Ah, terceiro, senhor. Número de voo 090. A saída é via Tisga 1 no Bravo, transmissão 1. Acima código 3660. E a frequência do controle Porto Alegre opera em 120.1. Está autorizado Porto Alegre, Florianópolis 090, saída Tisga 1 no Bravo, transição Tisga, o 090-3666-1210 para o controle. Lima, Índia Bravo corrigindo, Tisga 1 no Bravo, a saída, transição Anler, e o transponder 3660. Prata, espera no presente momento, aguarde. O sequenciamento para pouso. O senhor é o último no sequenciamento, porém o senhor vai retornar da presente. O senhor ainda deseja alternar em Florianópolis? Com 9766, positivo. Retornando. Confirme a proa, Papa Alfa 006? Afirmo. O senhor curva direito na proa do Papa Alfa 006. Ciente para descida. Gente, descida autorizada no nível 200. 200, Papa Alfa 006, gol 9176. Afirmo. Pequenos pés, aguarde. Gol no 214, aqui que mantém a proa 300. Paciente 1-2-1-4, chame para Alex, frequência 1-2-0-1. 2-0-1, gol no 2-1-4. Devido a um dirigível que temos agora no setor sul, poderia confirmar? Acho, mas paciente da aeronave ali no local e vai manter o afastamento de jogos. Ciente ainda, Gavião 01, ainda aguarde coordenação. Aguardará, Gavião. 20, descendo para nível 120. Tem alguma provisão aí de fiscal para a gente aqui na posição, para o Charlie November Charlie? 30. 1214, descida até o nível de voo 080, comprou a do Papa Alfa 006. 080, quando tiver condições, voa o Papa Alfa 006, voo 1214. Reduzida para 3420, a posição pequeno desvio para 270. Paciente 3420. Alfa, você tem condições de subir a 1 no meu pé? Vou, por gentileza, a 1 no meu pé, Zulu Delta Alfa. Zulu Alfa Delta. Corrigindo, Zulu Alfa Delta, subida 1 no meu pé. Zero, chame no 201. 201. Gavião 01 no Torre. Gavião 01 na escuta. Gavião 01 no decolagem dos hangares por conta do comandante. O vento
120°039, aprovado 500 pés para o setor sul. Reporte fora do solo. Autorizado decolagem para o setor sul, reportará para o solo do avião. Formando QNH 1009 agora. Sim. 90-3420, rua 270. Gol 1214, tem condições de ser vetorado à esquerda? A esquerda negativo, só a direita, gol 1214. E a intenção do controle é aproximar direto? Piado comanda aos 3-0 com 4 cadeiras que não desce escada. O X-Ray Papa Lima vai parar na posição 9 e segue fazendo aí o 3421 para Guarulhos das 17h30. No 009. 5.1009, gol no 214. 3-1, se comente está autorizado? Afirma a RNP Yank, reporte estabilizado. Para estabilizar, tá? 3-1, se comente. Está azul 2501. Ao mesmo. Então dá presente, controle para Alegre, 120, décima 1. Dá presente, 1201, não já visual, com dirigível, Gavião. Acho que a visita primeira emitiu, o final foi cortado. Center. Gente, autorizado 500 pés para o Gavião. Ponto 29, azul 2506. Torre, azul 4065, parqueado. 4065, chame o solo, 121, decimal 9. Sente. Alfa 00. Azul 4065, parqueado na posição 3, Lima. Sente, 4065, azul, frequência livre. Sobrevoo do cais embarcadeiro a 1.000 pés. O avião ainda não visual com tráfego, vai seguir atento. Não te preciso. O Zulu Alfa Delta pode observar tráfego do Gavião sobre o gasômetro a 500 pés. Gente, ainda não está visual. O Gol 1-2, 1-4, se eu tenho condições de curvar à direita na Pro do 006 e aproximar? Tem um carrinho de bebê, o uniforme tango para na posição 1-0. Programação a voo 1205, Congonhas, imediato, até o solo. RNP Yankee, reporte estabilizado. Estabilizado, RNP. Pode estabilizar o voo 214. Estabilizado a passar o 024, tá? 3156. Entende, o gol no 214 você copiou, que é com curva pela direita, interceptando pelo 006? Preciso, tá? 3430. Aguarde, 1214 copiou o controle? Aqui, o gol no 214. Curva pela direita, comprou do Papa Alfa 006, descida 4000 e autorizado o RNP Yankee. Autorizado 5.000, RNP Yankee da 29, pela direita, 24. Gente, o controle não havia recebido antes, descida 4.000, ok? Gente, 4.000, 24. 3156 da TAN, chame a torre no 8, décima 1. 3156. Mantém para level 370. Cliente autorizado, descida 7.000 pés. 7.000 pés, Ultra 3420, muito obrigado. Azul 2506 no solo aos 21, livre a pista direita na Charlie e após livrar, chame o solo em 1-2-1, decimal 9. Direita a Charlie, após 219, Azul 406, boa. Boa. Voo no 214, voando 024, melhor. Afirma, autorizado então pro do Papa Alfa 024, descida 2.300 pés e autorizado completar o RNP Yankee. 2.300, autorizado completar o RNP Yankee.
da 29 direita. 1176 atingindo 1160. Cliente descida real autorizada 1130. 1130, gol 1176 na proa 295. O Gavião 01, por gentileza, afaste para o setor sul no Beira Rio para a decolagem de aeronave de Salgado Filho. É, confirme para o voo Alfa Delta? Foi o Gavião 01. Ok. Gavião 01, afaste para o setor sul, deixando o Beira Rio. Corrigindo, deixando o Beira Rio ao seu norte para a decolagem de Salgado Filho. Controle. Acionamento a critério do comandante, chame quando plano para o táxi. Acionamento autorizado, chama para o táxi. Oscar Victor Delta, táxi direita via Delta e Eco. Quando pronto, taxiway Eco, mantém e chame novamente a torre em 1-8-1. PNH agora, 1-0-0-9. Direita, Delta, Eco, na época, quando pronto, só foi 2-1, Delta, grava, boa tarde. Dan 3420, descida reautorizada 6.000 pés, 1009. Descendo para 6.000 pés, ajustado 1009, Dan 3420. Atingiu no 30, gol 1176. Descida reautorizada ao nível de voo 070. Informação para o gol 1176. Afirmo descida ao nível de voo 070. 070, gol 1176. Nas proximidades do Beira Rio. Cliente, aguarde no Beira Rio para decolagem. Zulu Alfa Delta, confirme sobre o Beira Rio, por gentileza. Ok, informaremos sobre o Beira Rio. Descida 4.000 pés, 1009, autorizado o RNP Yankee, reporte estabilizado. Gente, reportará estabilizado, era mais próxima Papa Alfa 24, segue para Porto Alegre também. Confirme. Temos uma aeronave aqui já 3.710, próximo ao Papa Alfa 24, ela nos precede? Afirmo, prosseguindo para Porto Alegre. Ah, gente, obrigado. Controle, Papa Alfa Bela de Fábio, Bela de Índia. Sim, colorado. Vitor Delta, mantém o ponto de espera da Eco. Delta, Mike 4, 1-1, TAN 3156. Autorizado alinhar e decolar, interseção Eco, pista 29, vento 1-40 graus, 089. 2-4, atento.
8 não. Autorizado, pouso só 29, gol no 214. Papapapá, Oscar Vitor Delta, decola os 27, chame controle para Alegre, frequência 120, décima 1. Com o controle para Alegre, 101, Oscar Vitor Delta, uma boa tarde. Opa, papapá, Oscar Vitor Delta. Oscar Vitor Delta, contato radar, subida nível de voo 370, sem restrições. 370, sem restrições, o Oscar Vitor Delta, com possível curva à direita. O solo para Alegre, o Papa Romeu Lima de Bravo para aquilo. Lima de Bravo, chame a torre, hein, no 8 décima 1. 8 1. A Delta praticamente na vertical do Beira Rio. Seguinte. Mantenha a posição, mantenha a posição. Mantenha a posição, Lima de Bravo. Zero, continua aproximação, aguardando pista livre. Continua aproximação, aguardando pista livre, tá? Para passar para zero.
ao 59 com uma cadeira Latam para na posição 11. Comando, vou pedir para o senhor só um minutinho de referente à posição, porque a gente teve um voo anterior. Atraso aqui, eu vou confirmar com a administradora se vai manter na posição 11, mas o X-Ray Bravo Charlie segue fazendo Congonhas às 18h35, tá? Segue a mesma trip. Pessoal. Caso para as comunicações, se eu chamo na frequência 119.5. O Bravo Alfa Zulu vai parar na U Charlie e segue fazendo aí o 741 Santiago. O horário outra de saída era às 18h05, comando, local. Copiado, 18h05, estacionamento 1 Charlie. Quanto faz a vida, foi de volta? Tempo, comando, 80. Confirma, segue a mesma trip, né? Correto, correto. Ok, 80. Muito obrigado. Eu peço quando o senhor pousar, para o senhor me chamar novamente na folhinha para a gente verificar sobre a renovação aí do plano de voo, ok? Ok, não tem problema. Até o salve. Vento no 40 graus, 079. Pouso autorizado na Rebelinha. Te aguarde, 3476. Frequência no 20.1. Estou no 201, claro, controle, muito obrigado, até a próxima. Olá. Nível 090, Natinha de Gano Bravo. 090, Natinha de Gano Bravo, Lima de Bravo. O Zulu Alfa Delta autorizado o regresso para sobrevoo no cais embarcadeiro, reporte sobre o mesmo. Zulu Alfa Delta, copiou a mensagem? Quatro, sete, meia, reautorizado, 110. Cinco, oito, meia, submantém nível de voo, 370. Afirmo no 57. 57, 3, 7, 0, obrigado. A Índia Brava, autorizado direita na proa de Sukid. Direita na proa de Sukid, o Lima de Bravo. O Alfa Delta, contato radar perdido, serviço radar terminado, reporte sobre o cais embarcadeiro. Vai manter um pouco mais aqui no traseiro do Beira Rio, ok? Sobre o Guaíba. Cliente, reporte caso deseje mudar de posição. Sim, graças. O decolagem ficou no 9, diagonal 31. 003, chamou o centro, confirma. Chamado em Congonhas 2142. 003. Vagão no 328, para descida. Ou no 328, descida autorizada no 3,
390 inicialmente. Seria 390, repito, igual 322. 32. 32, obrigada, comando. 476, Curitiba. Livre a pista esquerda via taxiway Kilo. E após livrar, chame o solo em 121 no decimal 9. Esquerda, aqui 1219, Nova Berinja. 476, Curitiba. 120, decimal 1. Tango Romeu, se puder critério nível de voo 150, após autorizado nível de voo 170. 37, correção, 3476. 3476. Bom, boa tarde. Vou confirme, qual a chegada que o senhor está executando? O TAM 3476 solicita apuro de futuro de informações. Comandante, o senhor não foi instruído pelo centro a voar na proa de Buchev? Estamos operando agora na 1-1. Não, não foi não. Negativo. Cliente, foi com proa de Buchev, descida nível de voo 1-1-0. Eu autorizo a proa de Buchev, descida nível de voo 1-1-0. 3476. Apenas para informação, o vento está com 1-5-0. Com 12 nós, o QNH 1009, procedimento em uso ILS Zulu. Ok, obrigado pela informação. 1050 com 109, e nós, temperatura mantém? Mantém 28 graus. 28 graus, 37, 37. Curitiba, boa tarde, Chile 740, Flight Level 200, request lower. Boa. Boa, no 587, vamos para 12 horas, vai passar 25 milhas de um oposto, de voo 380, um bravo 737-800. 821, para pushback acionamento, está na posição 3, Romeu. Azul 4821, autorizado pushback acionamento, chame para o TAC. Autorizado pushback